Olha a faca. Você pegou a faca. Não tem. Bom, pessoal, agora hoje é domingo, já são 10h30. O horário de saída aqui da pousada é até meio-dia, tá? E agora a gente tá indo embora. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do quarto, que quando eu cheguei eu não mostrei. É um quarto simples, tá bom? Eu pedi uma acomodação simples mesmo, que era só pra descansar, né? E aproveitar o local. Achei linda essa mesinha, olha. Madeira, uma gracinha. Aqui tem uma TV pequena, um ventilador, um frigobar. Tá? Já até desliguei ele já. A gente utilizou, eu trouxe algumas coisas. Tudo bem simples, ó. Achei essa passadeira muito linda. Tem até, ela é jogo de três, eu até vi para me comprar. Lá em Penedo, aqui em Penedo tá 45 o jogo. Ah, como agora a gente vai dar uma passadinha em Maringá, vou ver se tem lá um preço melhor. Aí ali tem um guarda-roupinha embutido, né? De duas prateleiras. Aí tinha uma coberta só. A gente até pediu mais uma, que aqui tava bem frio para dormir à noite. E ali é o banheiro. Daqui a pouco eu mostro o banheiro pra vocês. Então, é isso. A janela, ó. Uma cortininha. Algo bem simples, mas bem aconchegante aqui, tá? E é isso. Pousada Bela Vista aqui em Penedo. Certo? Aqui fora tem um banco. Pessoal, o banheiro também é bem simples, ó. Saindo aqui do corredor, você já entra no banheiro. Piazinha. Um espelho. Vou colocar a toalha. Eles dão, né, a toalha de banho de rosto. Aí, um vaso. Simplesinho, tá? E o box. Tudo bem simples. Mas o importante, gente, é a gente tá bem, né? Ser confortável. E é isso. Tá certo? Então foi isso. E espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai para Maringá, dar uma passeada. Vai dar 11 horas agora. A gente vai almoçar por lá. Aí eu mostro mais para vocês, tá bom? Então é isso. Beijo, até a próxima. O que você acha? Eu sou lindo, corpo. Achei legal. Pega lá. Vou tomar aquele lombinho. Uhum.
É o meu preço. É o meu preço. É isso. Olha lá que legal. Aqui. Aí, ó, sentado. Que hora a gente tem que sair daqui? Era 400, né, Lu? São os valores. Tá fechado? Não, tô vendo. Eu acho que sim. Só agora a gente tá aqui em Maringá de Minas, no restaurante, almoçar. Eu queria uma fruta que meu esposo pediu. Batata sauté, e eu pedi contra filé com fritas. Arroz e feijão. Né, amor? Vamos papar agora. Cara dele. Beijo. Ia pro lado de fora do restaurante. Olha. Nossa. A cara dele. Ai, ai. Vamos caminhar. Tá bom. Agora tá esfriando. Maringá de Minas. Agora a gente tá aqui em Maringá, de Minas, tomando chocolate quente, né, amor? Delícia. Bora tomar. Pessoal, agora eu tô aqui no alto da Serra de Mauá, Mirante da Paz. Nem dá pra ver, ó. A serra baixou muito. Ó, você não vê nada, ó. Olha lá. Ó. Não dá pra ver nada. A serração baixou. Agora são 4 e pouquinho. Deve ser umas 4h20, 4h30 e a gente tá indo embora. Tá? Por aqui vai se encerrando nosso passeio e é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo. Até o próximo.